E galera, eu sou o Guilherme PC Craft e eu vim trazer aqui um vídeo de Minecraft, um bug que eu aprendi aí a fazer, como fazer uma tocha dentro d'água. É um bug muito fácil de fazer e, aliás, é um bug mesmo, fazer uma rocha dentro d'água, não é brincadeira não. Então galera, não saiu o Perdidos por causa que não deu muito certo. O Pedro meio que não deu, né? E eu mudei minha intro por causa que aquela intro não deu muito certo. Então, vamos lá, né? Você vai precisar de uma rocha de nether, gelo e um isqueiro. Entra aqui na água. Deixa eu achar um canto perfeito. Ali, galera. Ali, ó. Que é perfeito. Aí você vai... Perfeito. Não, tem que achar um canto menos esburacado. Galera, quando eu achar o canto menos esburacado, eu volto. E aqui, galera, voltamos aqui. Eu achei um canto menos esburacado. Quebra 3 blocos aqui pra frente. Um do e outro do outro. Aí aqui você vai colocar a rocha de nether no meio e um bloco de gelo em cima. E você vai colocar aqui. Um minuto. Tirar isso aqui que tá atrapalhando. Então galera, aí você vai colocar aqui, ó, fazendo a mesma coisa. E uma aqui em cima. Aí depois você vai quebrar aqui. Cuidado pra não quebrar errado. Aqui, ó. E agora só você tacar fogo. E aí está nossa fogueira dentro d'água. E então galera, se você tiver gostado desse vídeo, não esqueça de dar aquele gostei bem dado. E bota aí nos comentários o que você achou do vídeo, se você aprendeu. E também não se esqueça de se inscrever no canal. Não esqueça de se inscrever no canal. Falou, tchauzinho, tchauzão, abração e um beijão. E